Uma ótima tarde para você, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo aqui ao Band Cidade Primeira Edição. Já começamos falando da chuva. O governo do Paraná anunciou ontem ajuda de R$ 30 milhões para a reconstrução de estradas rurais atingidas pelas chuvas dos últimos dias. Os recursos vão ser disponibilizados principalmente para as obras de recuperação de estradas rurais que foram prejudicadas devido às enchentes e inundações, bem como para a recuperação da estrutura municipal. Até o momento, 20 municípios já tiveram seus decretos de situação de emergência homologados pelo Estado, o que permite às prefeituras acessar as linhas de crédito emergenciais. Relançamos aqui o Recupera Paraná, que foi um programa que nós lançamos no Covid, naquele momento duro, onde o comércio acabou em alguns dias sendo afetados, né, para que essas cidades, onde o comércio foi afetado, que teve que fechar, teve o seu comércio inundado, uma linha de crédito onde nós vamos dar carência de 2 ou até 3 anos para o pequeno empresário, o médio empresário, o MEI também, que é aquele que trabalha de forma sozinha, que tem a sua pequena empresa, muitas vezes dentro de casa, né, ou no fundo de casa. E também com juros zero, justamente para essa retomada no comércio, assim que voltar à normalidade, as águas baixarem, né, as pessoas possam retomar a sua vida. A situação mais crítica é em União da Vitória. O rio Iguaçu passou de 8 metros e continua subindo. Por conta disso, um dos mercados da região ficou alagado. Rio Negro e São Mateus do Sul também continuam com cheias de rios. Segundo o balanço da Defesa Civil, as três cidades somam mais de 13 mil pessoas afetadas por inundações. Mais de 700 moradores continuam desabrigados. Essa homologação do Estado já permite determinados créditos, por exemplo, para comerciantes, o acolhimento em hotéis para grupos mais vulneráveis, como pessoas com deficiências, idosos, e o reconhecimento posterior pela União também vai permitir que haja, por exemplo, o saque do FGTS pela população afetada nesses locais, de maneira que esse restabelecimento, essa recomposição, também possa ser mais rápido. Os casos de Covid-19 voltaram a crescer aqui no Paraná, o número de óbitos também aumentou. O levantamento é da Secretaria de Estado da Saúde. Entre os dias 25 de setembro e 17 de outubro, foram registrados mais de 5.100 casos novos da doença, um aumento de 116%. Nesse período, 49 pessoas morreram em decorrência da infecção pelo coronavírus. E olha só, um levantamento do Tribunal de Contas da União mostra que o Paraná é o estado que mais perdeu vacinas contra a Covid-19 por validade vencida. Assunto para Sara Ertal, que já está aqui com a gente no nosso telão. Boa tarde para você, Sara. Um absurdo esse desperdício, né? O que que o levantamento do TCU aponta? Boa tarde, Alessandra. Boa tarde a todos que nos acompanham. Um absurdo, né? Dinheiro público, dinheiro da população, Alessandra. Para chegar nos números finais, o Tribunal de Contas da União analisou planilhas de vacinas de 10 secretarias estaduais da saúde, isso de todo o Brasil. Analisou também a quantidade de doses vencidas nos estoques das secretarias municipais e do Ministério da Saúde. E no quadro geral, o Paraná se destaca, foi o estado que em um período de um ano mais descartou vacinas por conta de vencimento. Em um ano foram descartadas aqui no estado mais de 1 milhão e 800 mil doses de vacinas. Para a gente ter uma comparação com os outros estados, esse número representa 78% do total de doses descartadas em todo o país. Sobre esses números, a Secretaria de Estado da Saúde aqui do estado do Paraná informou que respeitou toda a estratégia adotada no estado para a vacinação, que assim que esses imunizantes chegavam no estado, eles eram descentralizados num período de 24 horas. Sobre esse número alto que chama atenção, a pasta informou que vai fazer uma análise mais profunda e, se necessário, vai responder ao órgão fiscalizador. Agora, falando em Brasil, Alessandra, nesse período que nós mencionamos, foram descartadas 54 milhões de doses de vacina. Em dinheiro, isso representa, só para a gente ter uma ideia aqui, mais de 2 bilhões de reais. É bastante coisa e é por isso que a Justiça deu aí ao Ministério da Saúde um prazo de 30 dias para apresentar um plano, estratégias, medidas a serem adotadas para tentar mudar essa situação e evitar que tanto dinheiro vá para o lixo.
Alessandra. É dinheiro jogado fora e saúde também em risco, né? A gente vê agora aí esse aumento no número de casos de Covid e 2 milhões, quase 2 milhões de doses jogadas fora aqui no Paraná. Obrigada pelas informações, Sara. Até daqui a pouco. Vamos lá para fora, então, para ver como é que está o tempo na capital. As imagens são do Alto da 15, quinta-feira, com pancadas de chuva, viu? A máxima hoje não deve passar dos 16 graus na sexta-feira. O tempo deve ficar nublado, máxima sobe um pouquinho para 19 graus. Pode cortar aqui para mim. A gente está com problema aí com imagem. Isso aí. E depois do intervalo, a Polícia Civil faz operação contra o tráfico de drogas na região metropolitana. É o nosso destaque no próximo bloco. A gente volta em instantes. Estamos de volta com o Band Cidade, primeira edição. Olha, a Polícia Civil fez hoje uma grande operação contra o tráfico de drogas na região metropolitana aqui de Curitiba. Até agora, 24 pessoas foram presas. 59 mandados cumpridos. O alvo, uma quadrilha que vendia e distribuía drogas e lavava dinheiro. As investigações começaram em abril deste ano. Segundo a polícia, os responsáveis pela organização atuavam de dentro da prisão. Desses 31 mandados de prisão preventiva, nós já conseguimos cumprir 24 mandados de prisão. 7 pessoas seguem foragidas ainda, que estão sendo objeto aí das investigações aqui do nosso pessoal, do pessoal de Campo Largo. Dentro desses 24, tivemos aí 3 mandados de prisão cumpridos dentro de penitenciárias, que eram pessoas ali que comandavam a organização. A operação foi realizada em Curitiba, Campo Largo e Almirante Tamandaré, na região metropolitana, e também em Irati, na região central. 4 mulheres foram presas. Elas cuidavam da parte financeira do esquema. Durante as investigações, a Polícia Civil descobriu que o grupo também está ligado a homicídios relacionados ao tráfico de drogas. O trabalho continua a fim de identificar outros envolvidos. O que nós esperamos é que, além de responsabilizar as pessoas envolvidas nesses crimes, essas ações sirvam também de desestímulo para outros marginais aí que estão envolvidos aí com coisas ilícitas, coisas erradas, e que fatalmente acabarão sendo identificados e presos pela Polícia Civil. E a Receita Federal e a Polícia Federal fizeram hoje uma operação contra uma organização criminosa que atuava no contrabando de eletrônicos vindos do Paraguai. As investigações tiveram início com a prisão em flagrante de 3 integrantes do grupo que atuavam no transporte de grandes quantidades de mercadorias estrangeiras, escondidas em fundos falsos. A operação foi realizada aqui no Paraná, em Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Paraíba, Piauí e Rio Grande do Sul. Foram expedidos 70 mandados de prisão preventiva e 94 de busca e apreensão. Em 3 anos, a quadrilha movimentou 250 milhões de reais. Foram feitas muitas prisões e mandados de segurança, expedidos 69 mandados de prisão, 101 mandados de busca e apreensão foram cumpridos hoje. A operação contou com 29 auditores fiscais, 28 analistas tributários, 2 servidores administrativos e 350 policiais federais em todo o seu conjunto. Aqui no Paraná foi nas cidades de Campo Mourão, Cianorte, Indianápolis, Maringá, Rondon, Tapejara, Mundo Novo, Marechal Cândido Rondon, Palotina, Terra Roxa, Umuarama, Douradina, Luanda, Querência do Norte e Foz do Iguaçu, no Paraná. Uma grande abrangência, uma operação que vai ter seus desdobramentos futuros através da investigação desses que foram ou detidos ou que tiveram seus mandados de busca e apreensão e terá seus desdobramentos e consequências. Vamos lá para fora mais uma vez. As imagens agora são do bairro Xaxim, pancadas de chuva nesta quinta-feira em Curitiba. A máxima hoje não deve passar dos 16 graus, nesse momento 14 graus na capital. Na sexta-feira, amanhã, o tempo fica nublado, máxima sobe um pouquinho para 19 graus. Olha, hoje é o 13º dia da guerra entre Israel e Hamas. Mais de 4 mil pessoas já morreram nesse conflito. Quem conseguiu sair da zona de guerra e ser repatriado, conta como foi o resgate. A guerra entre Israel e o Hamas já deixou quase 5 mil mortos. Nesta terça-feira, o ataque a um hospital na faixa de Gaza matou cerca de 500 pessoas. Em meio à escalada do conflito, que começou há mais de 10 dias, brasileiros tentam retornar ao país.
A Francis estava em Israel quando os ataques começaram. Ela visitava a irmã, que mora em uma cidade que fica a 20 quilômetros de Tel Aviv e de Gaza. Acordar com aquela sirene é um susto absurdo. Eu não vi, assim, eu corri para onde eles mandaram correr. A gente foi para a escadaria do prédio, onde é uma das recomendações que as pessoas vão nesses momentos de sirene, de bombardeio. Descemos 3 andares e ficamos lá esperando, né? A recomendação é que se espere aí 10 minutos depois da sirene, para não ter nenhuma intercorrência. Ela e os pais foram procurados pelo Itamaraty, mas já haviam conseguido um voo para voltar ao Brasil. Então, trazer os meus pais para cá em segurança era uma prioridade, né, sem tamanho. Com todos os efeitos que a gente tem aqui, felizmente, a gente ainda não tem ataque terrorista e nem guerra, né? Então, assim, o Brasil ainda é um lugar tranquilo para a gente viver. De um lado, o alívio por estar em casa outra vez. Do outro, a preocupação com a família que ficou para trás. A irmã, o cunhado e 2 sobrinhos, que hoje não podem deixar a região e estão à disposição do exército israelense. Eu agora, ainda mais que eu sei como é que é esse caminho para o abrigo, eu fico ainda mais angustiada de saber que eles estão passando por isso. Além dos que conseguiram retornar por conta própria, o governo federal também tem feito a repatriação de brasileiros. Até agora, 1.100 pessoas foram resgatadas em Israel, segundo o Itamaraty. Já em relação aos 30 brasileiros que estão na faixa de Gaza, o ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, disse nesta quarta-feira que ainda há impasse nas negociações e que não existe uma previsão para a retirada do grupo. E hoje, ainda quinta-feira, esse impasse continua, persiste. E você vai ver a seguir crianças que fazem hemodiálise ganham um dia especial. Nosso destaque no próximo bloco. Estamos de volta com o Band Cidade, primeira edição. Olha, um hospital aqui de Curitiba realizou uma ação com brinquedos e doces para crianças que fazem hemodiálise. São comidinhas especiais. As crianças receberam kits com brinquedos e guloseimas que vão de encontro com a condição de saúde de cada paciente. Hoje, o lanche foi pensado juntamente com a equipe de nutrição do hospital para que a gente pudesse dar uma coisinha diferente para eles sem que fugisse completamente da dieta com que eles são permitidos na alimentação. Então, hoje eles sabem que, puxa, hoje eu vou comer esse docinho, mas eu vou ter que dar uma maneirada nos outros dias para não exagerar, para não alterar os exames de controle mensais que eles coletam. A ideia é deixar a experiência da hemodiálise um pouco mais leve. O procedimento exige várias horas do dia a dia dos pequenos. O Juliano amou a surpresa e até se perdeu em meio a tanta coisa que ganhou. Ganhei um ursinho, pipoca, um negocinho que gruda e um jogo. Como é que tá esse pirulito? Tá bom? Uhum, tá bom. O hospital é o único no Paraná que realiza o tratamento pelo SUS. São quase 30 crianças que precisam da hemodiálise de 3 a 6 vezes na semana. A hemodiálise, então, é a terapia em que há filtragem do sangue, tanto para remoção do que a gente chama de lixo metabólico e também para remoção de líquido em excesso, caso esse paciente tenha alguma dificuldade em fazer xixi, por exemplo. Tem pacientes que fazem 3 horas de terapia, 3 vezes por semana, tem paciente que faz 4 horas por sessão, 6 vezes na semana. Isso depende muito do grau da atividade de doença, depende do tipo de doença e depende das condições do paciente. Para ganhar o presente, as crianças fizeram um acordo com os médicos: cuidar da alimentação e respeitar as limitações do tratamento. Cada vez que a gente acompanha as sessões de hemodiálise dela, cada vez que ela come, bebe, se alimenta bem, a gente percebe que ela tem evoluído bastante, sim. Então nós estamos aí atentos, aí, alegres, contentes, esperamos que seja um sucesso, né? Através dos médicos e através de apoio de todos que estão nos auxiliando. Eu ganhei uma boneca e ganhei um doce. Que doce você ganhou? Doce, um pirulito doce. Já comeu alguma coisa dessa cestinha? Já, pirulito. Como é que tava? Bom. Crianças que merecem todo carinho, né?
A gente fica por aqui. Obrigada pela sua atenção, pela sua companhia. Vem aí, Val Santos. Uma ótima tarde para você.